mais do normal, não, isso aqui. É que também tem muita água, né? Tanquinho Color Mac gigante, são maravilhosos. Do 14 ao 20 quilos. Pra mim é o melhor que tem. Eu falo que o de 10 não tem uma lavagem tão legal igual esse. Ele é mais fraco, entre aspas. Eu tenho o de 10 e eu sei como ele é. Maravilhoso. Ele tá com um sisteminha de bomba de drenagem, que o Rony adaptou nele, ficou bem legal. E ficou bem original, você roda o botão aqui e ele drena. Como se ele tivesse original mesmo, só que no caso você deixaria a mangueira baixada no chão, né? Aí a mangueira dele é uma dessas duas aqui, ele drena aqui dentro. No tanquinho Lave Mais. Batedor de alumínio pequenininho, um pau. Não sei se eu cheguei a te falar, a agitação da crina é mais rápida que a da mão dele. Tem reparado isso. Nunca parei pra reparar. O dia que você postou o vídeo dela lavando, que eu assisti em tudo, você fez a estética. Ele tá na pré-lavagem, depois a gente vai drenar essa água e colocar pra lavar. As toalhas têm muita gordura corporal, fica bem suja, eu também faço em casa. Pré-lavagem pra mim, cama e banho é imprescindível. Ó. Ele tá em nível médio. Olha que fofo, gente, um Latina Plena Gran Luxo. Agora foi a velocidade normal. Pinzinha, lavando umas coxas. Lavar normal, nível alto, é ligada. Olha que som gostoso que ela tem, parece um Velling. Mas na verdade, se não me engano, é um Mebeza 1/4 que ela usa. O tanquinho tem nível extra baixo, ou quer dizer baixo, médio, alto e máximo. Bem legal. E reajuste. Ele é bem pequenininho, tá com umas coisas dentro. Ciclos ele tem extra pesado, pesado aqui já faz um olho. Do pesado pro normal tem mais um olho, aí ele drena. Suave, primeiro enxágue, drenagem. Ele tá delicado, enxágue 2, drenagem. Ele tem bomba de drenagem e válvula de entrada da água. Ele é original assim, porque ele é o Gran Luxo, Latina. Ele é bem pequenininho, ele parece o Super Pop por dentro. Se não me engano, ele é 3 quilos, mas o Rony falou que ele é meio fraquinho, ele bate 2 quilos. Ele chora com qualquer coisa, chorão. O nome dele é Chorão. Chorão. Baixa, coloca as coisas mesmo, tá chorando. Prime Touch. Nem é maravilhosa, né? Lavando umas roupas. Algodão, ela já fez a pré-lavagem, ela apagou agora.
porque ela acabou de entrar na lavagem principal. Enxágue extra. Como é uma carga pequena, provavelmente ela vai fazer 3. Reduzir tempo, 40 graus. Configuraçãozinha que geralmente eu uso em casa também. Muito bom. Já colocou sabão aqui? Vou pôr agora. Vou pôr um outro pra fora, você falou, né? Ele não faz tanto espuma, entendeu? Que nem o... A lavagem da minha mãe, ela é tão suja assim. Aquela ligeira. Eu tava comentando com o Rony, gente, que eu nunca reparei. A agitação dela é mais rápida que a da Mondial. Eu não sei se as que eu já usei era. Eu vou dar uma olhada nos vídeos do meu canal pra mim ver se as que eu gravei era assim também. Ela é bem rápida. Não é novidade. Spencerzinho. Voltou, né? Uhum. Tá louca? Fez isso? Uhum. É o motor. Primeira rodada. Ah,
Ele vai ficar de molho agora. Uhum. Deixa uns 10 minutos. De molho. 10 minutinhos. Se fosse 58 minutos. Ela faz a agitação do enxágue. Depois deixa mais 10 minutinhos de molho. Aí tem que deixar ela normal. Né? Tem um molho dela de pá. Tem tanta força que você pode encher ele. Eu posso colocar o caminho cama e banho da semana inteira dentro dele. Ele roda, lava, tritura. Só que depois, cara, haja abraço pra desengolar. Beleza, porque se ele engola um pouco, mas não engola, tá vendo? Por isso que eu não gosto de deixar ele. Agora você engolou. Gostei da configuração deles. Esse é legal, agora os novos tá vindo com 3 molhos de novo. A Power Max sempre foi 3 molhos, agora tá voltando. O novo 15kg, que na verdade é 10, tem 3 molhos, 13kg tem 3 molhos. E o 6kg, que era o 4.5 de batedor lateral, tem 3 molhos. Bate menos. Fica mais parado do que lavando. Acho ridículo. Batedor lateral eu gosto só do 4.5, 6 que é o novo eu não gosto, não tem. Só que fiquei preocupado é o seguinte, que eu ainda não tem batedor rosa de condição. Ah, entendi. Mas eu acho que se for no vazar não dá pra jogar o batedor, ele é só dá pra batedor, né? Esse ainda dá pra trocar o acoplamento, ele ficou fiado. O de 10 é direto no tanque, é meio chato. Pode o risco de você enlargecer o tanque e você perder o tanque. Isso aqui é tipo uma flange de ralo. Porta embaixo, acoplamento por cima. Vai ficar de boa, ela dá cara. Centrifuga Kim, Turbo Kim, 3.100 RPMs. O cesto dela, todo em inox, inteiro. Ela deve ser uns 8 kg de roupa molhada. Ela tem mais ou menos o tamanho, acho que da Miller Nina. Miller Dry, Miller Nina Soft, sei lá. Mas é a Miller pequenininha de 8 kg, 8.8. Kim a Bela, Turbo Kim. Dá um ninho brisa suave. Dispenser centrífugo, todo mundo sabe, né, como funciona. O maciente sobe, tá nessa parte aqui, por fora. E na hora que a máquina para, o maciente cai. Color Mac, lavagem principal.
brilhante e um pouco de desengordurante. LG centrifugação final, 1400 RPM. Alvejante aqui, amaciante aqui, sabão, dilui na água, num copo e joga em cima da roupa. Começou a encher para enxaguar e agora o amaciante desceu. Vocês viram ali saindo? Ele tava nessa parte aqui, ó. Ele desce por dentro do agitador. Enxaguar. Esse dispenser aqui, o único ruim é que não cai água, né? Então ele fica com bastante resíduo, bastante gordura se a gente não efetua a limpeza. Então, uma vez por semana, o correto é limpar. Agora na centrifugação final, essa água passa dentro do agitador e limpa toda onde o amaciante passou. Últimos minutinhos, já um delicado, logo já vai parar para o mundo. Usando a lavanderia de baixo. Ano passado, quando eu vim aqui na casa do Rony, a gente usou a lavanderia lá de cima com as máquinas antigas, né? Mas lá em cima agora está em reforma. As máquinas estão desinstaladas, que está mexendo lá em cima. Por isso que esse ano, né, a gente não está usando lá em cima. Já em alta velocidade. Balanceou bem, tá bem acelerado, ó. Com 7 minutos e já tá na rotação máxima, se não tiver, está quase.
final da centrifugação, com 3 minutos ela já começa a frear. O anti-rugas, que é como se fosse um afofamento das roupas para sair as roupas soltinhas de dentro da máquina. Ela vai ficar 2 minutinhos no anti-rugas. Logo em seguida ela encerra cantando a sua linda canção. Tam, tenenanan, tam, tanananananan, tam, tam, tanananan. Enquanto isso, a Clean enche para o segundo enxágue. Como ela vai encher até o alto, e até limpo onde o amaciante caiu. A água está acabando. Aqui em São Paulo acaba a água. São 9:30 da noite. Essas roupas vai pra minha ideia, secar na secadora. Achei que ela ia terminar junto com a Clean enchendo. E o painel já apaga. Não precisa desligar. Precisa só tirar da tomada depois que a máquina termina, né? A gente tira da tomada para a placa não ficar energizada. Nossa, ela enche bastante, hein? A agitação normal dela. É um turbo, né? Mas aqui no painel fala normais e delicados. Tipos de roupas normais. É de roupa normal pra pesada, pra tudo, né? Delicado pelas roupas finas, delicadas, roupas íntimas, entre outros. Agora já tem água aqui dentro. Vai passar por onde os fiapos estavam. Agitando bem, ó. No delicado parece que ela agita melhor, né? É mais amplo. Ela vai com mais calma e consegue mexer mais. Assim eu acho. Do que no normal, que é muito rápido, ó. Parece que é uma agitação que tem pressa e a máquina não sabe nem o que faz, coitada. Olha só como que ela mexe bem. Color Mac tá na agitação final, ciclo rápido, 2 minutos. Deixa eu só concluir aqui 3 minutos da Clean e eu vou gravar o Color Mac. A Clean acho que agora ela vai ficar um pouquinho de molho amaciante.
rápido. Terminou. Pode passar para o seu carro, tá? Olha, o Armac drenou. Dividimos a carga em dois. Vai centrifugar aqui na centrífuga Turbo Kim. Kim, né? É Kim. 3.100 RPM. Já mostrei, eu acho, né? Cesto dela é todo de inox. Onde foi lá pegar um recipiente para coletar a água. Só pode ser brincadeira. É, gente, a centrífuga Turbo Kim está de sacanagem com a nossa cara. Ela não estava centrifugando. A gente virou ela de ponta cabeça. Vimos o fio, eu falei com o Rony que podia ser o fio interrompido, fio quebrado, porque é que tá acionando aqui, ela solta o freio tudo certinho. E realmente, mas parece que é o conector do fio de energia, e enfim. Ela não quer funcionar, não quer aparecer. Tudo bem, foi tudo pra LG, e a LG vai se virar. Enquanto a LG centrifuga, a gente deu uma enxaguada aqui no tanquinho, a água do segundo enxágue da Clean, ela vai servir de primeiro enxágue aqui no Color Max. Reutilizar. Primeiro enxágue. Like pra dar sucesso. 5h28 da manhã, domingo, 21 de junho, julho. O Rony acabou de sair pra trabalhar. Logo mais eu vou embora. Tô só esperando ficar um pouco mais cedo, porque, né, pra pegar Uber ruim, ainda tá de madrugada. Como eu havia falado, que aqui em cima tá em reforma, ó. Aqui tá as máquinas do Rony. Aqui, se não me engano, é a super plenomática. Ah, aqui é a secadora super plenomática dele, que legal. É uma secadora, acho que elétrica, que faz par com ela, muito legal. Aqui é a Brastemp Super Luxo Azul, que tem um cesto branco que a gente gravou no passado. Aqui é a lavadora de roletes da Dona Florinda, ela tá aí no cantinho guardada, né? Aqui tá as Mondial e a White Westinghouse. A White Westinghouse é essa daqui. Essa daqui é a Mondial e essa daqui é a Baby. Aí do lado de cá tem a, acho que é a Luxo Plus que ele tem, né? É a Luxo Plus mesmo. Aquela amarela que eu ajudei ele reformar ano passado, que eu tava aqui, né? Ajudei ele montar essa máquina, que ela tava desmontada. Olha que linda essas mangueiras original dela de borracha. Que maravilhosa. Câmbio reformadinho. Mangueiras lindas, meu Deus. Um motor diferente dessa Luxo da minha, magrinho.
O modelo dessa daqui é BLG61. Será que ela é BLG? Se não me engano, é um modelo da Luxo normal. Estranho. Mas é isso, gente. Aí a gente não tá usando essas máquinas porque estão, ó, desinstaladas, ó. A mangueira, ó, tá vendo? Tá tudo fora. Tá sem encanamento aqui de drenagem, enfim. Aqui em cima mesmo ele só tá usando varal porque pega bastante ar, né, pra secar as roupas. Mas enquanto ele mexe aqui, ele tá usando a lavanderia de baixo.